Olá, aqui é o Ed. Voltamos. Opa! Voltamos ao Bloodborne. Tinha um prompt de mensagem aqui, cara, na hora que eu comecei a jogar. Será que é alguma coisa com a boneca? Bem-vindo ao lar, bom caçador. Devo ter me... O que você... Bom caçador, eu sinto os ecos. Bom caçador, eu... Adeus, bom caçador. Responde aos gestos, legal. Em alguns que ela parece que não entende. Bom, nós estamos muito ruim, muito terrivelmente péssimos no quesito ecos de sangue e... Eu não tenho arco de sangue nem pra entrar no pra fazer o ritual do cabo. Bom, eu ia fazer um desses cálices, mas não vai dar pra fazer. Vamos na distrito da catedral, ver se mudou alguma coisa agora que a lua tá vermelha. Até porque a gente viu aquele Cthulhu gigante invisível. Mas se você encontrar sobreviventes, porque não há nada? A velha se recuperou. Ou não? Ah, aí está você. Você chegou cedo, meu anjo. Algum problema? Você sempre pode me contar. A mamãe vai deixar tudo melhor. Ela ficou louca de vez, que tava chamando meu anjo. Tem alguma coisa que você... Mas... Isso... Sedativos. Oh, está em uma... Mais sedativos. Oh. Está aí. Mais sedativos. Oh, está aí mais uma. A mamãe. Agora não me deu mais nada. Era aqui que tinha... Olha ele ali. Dá pra matar isso? Caraca, mano. Agora eu preciso fazer um teste de
sanidade depois que eu vi esse negócio aqui. Troço feio, velho. Uau! Dá pra matar isso? Deixa eu ver se tem um lugar que dá pra subir, que dá pra atirar nele. Da hora, curti. Caçador aqui. Me ajuda, fera. Oh. Agora, me diga. Isso, mas tempo em que eu digo-lhe adeus. E o bom? Este cara não tem nada pra me ajudar. Parece ter mudado muita coisa aqui, não.
Qual que eram os outros pontos que eu ia explorar mesmo? Antigarnã, não. Grande Catedral. Grande Catedral? Igreja do Cálice. Deixa eu ver se é a Igreja do Cálice. Sei que tinha uma torre que tinha uma porta trancada. Eu quero ver se eu consigo abrir ela agora. Aqui é onde eu enfrentei a besta. A besta sedenta de sangue. Aliás, eu tenho esse convite. Cruzamento Hemwick. Essa pedra de tonsila. Esse olho de um caçador, eu não sei para que serve. Chave de Lunarium voltado ao lago, segundo andar do Versus Brigham. Ah, foi onde eu enfrentei o Rom. Tá, então, convite de Kainhurst, Tonsila. Eu sei que esse aqui não é o Fast Travel mais... mais perto de onde eu quero ir. Mas a gente já tá aqui mesmo, então vamos dar uma voltinha. Não dá pra pular aqui. Ah, tem um. Uma queda aqui. Mais dando os inimigos não estão mais dando frasco de sangue, parece difícil fazer um deles. Oh, tem essa porta aqui também, eu não abri ela. Não abre deste lado, de que lado que ela abre? Ataques rápidos da espada são bem legal.
porrada. Não te veste, não. Lá em cima que tá outro inimigo. Eu lembro de ter visto uma mensagem aqui uma vez que falava a tonsila. Será que eu consigo usar a tonsila aqui? Não. Convite, obviamente que não. Não, não quero despertar. Tá, então não é aqui que eu uso a pedra de tonsila. Só pra parar a gritaria. Formidável. A gente já tá quase chegando na lanterna, a gente teleporta pra outro lugar. Roubo, velho. É fácil o jogo falar pra você get good e enfiar um inimigo debaixo do chão que você não consegue alcançar. Funcionou o sino, cara. Será que vai ter alguém pra me chamar para outro mundo? Acho que não. Ninguém mais joga Bloodborne, só eu que jogo.
Não vai, não. Ver se a gente acha onde que usa essa carta. Casco, qualquer outro. Osso de antigo caçador. Rugido de fera. Além desses três, eu tenho que deixar um papel de fogo, papel de raio. E eu vou deixar um antídoto, por via das dúvidas. Estes são os meus itens rápidos. E nos itens pessoais, deixa eu ver se consigo colocar o monóculo aqui. Monóculo. Mais fácil, assim. De qualquer forma, não era isso que eu queria fazer. Itens-chave, convite de Ken Hurst. Não existe a carruagem, sai do cruzamento Hamwick. Onde que é o cruzamento Hamwick? Bruxaria. Vou ter que testar meu itemzinho aqui. Beleza, o rugido só faz o carinha sair voando. Dá pra usar o casco? Isso queima! Isso queima! Fogo! Fogo! Isso queima! Isso queima! Isso queima!
Pena que ele dura pouco tempo, mas achei da hora esse. E o casco, ele não vai funcionar porque minha arma é de fogo, entendi. Legal, gostei dos meus itens novos. Menos o rugido, achei meio. Nha. Merda. Morrendo pra um mobzinho de merda desse aqui. Onde está você? A culpa é sua. Não. Não queria fazer isso com ele.
demônio! Que isso? Casa da bruxa e nada de achar a tal da carruagem. Eu vou de novo para Hamwick, só que dessa vez eu vou pelo outro caminho. Eu vou voltando para a catedral. Agora a gente tem um pouquinho de remédio. E Alameda. Vamos fazer o caminho contrário. Se a gente chegar na catedral onde a gente enfrentou a Amélia e ainda não tiver... tiver achado a tal da carruagem, a gente prossegue com o jogo. Seguindo esse outro mapa que a gente abriu.
Nada. Então vamos prosseguir com a aventura indo para o Cthulhu gigante invisível, ex-Cthulhu invisível gigante. Isso porque agora ele é visível. Cadê os guardas? Tá aqui. Tinha uns caras fortes aqui. Pra onde que eles foram? Por que que sumiram? Aqui na igreja não tem nada. Tem um homem ali, cara. Poucos caçadores conseguem resistir à embriaguez da caçada. Olha só pra você. É a mulher do corvo. Aí, dona, eu não queria machucar, mas você tá me atacando.
espadinha de fogo. Vamos ver se melhora. Menos dano.
Caramba! Graça. A espada é mais rápida que o machado, então eu consigo retalhar melhor. Eu não vou fazer todo esse caminho de novo. Eu consigo retalhar melhor com a espada do que com o machado. O problema é que a espada não tá dando tanto dano assim, né? Aquela é a grande catedral? Não funciona no momento. O distrito da catedral é mais perto. Aguarde só um pouquinho, meu anjo. Mano, essa velha aqui enlouqueceu mesmo. Se tivesse um bicho para invocar aqui agora. Obviamente que eu não ia. Agora eu tenho que derrotar essa mulher no mano a mano. Thank you.
do Corvinal. Merda. Sim, entrei no modo Berserk agora. Ai, maldita! Quase que eu levei um tiro. Ah,
ganância. Vamos com cuidado, com calma. Símbolo do caçador de rapina. Símbolo de um, símbolo de um caçador de caçadores que persegue aqueles que deteriorariam com sangue. O símbolo do caçador de caçadores é repassado silenciosamente de geração em geração, normalmente para um forasteiro das terras posteriores. Para se encarregar desse símbolo amaldiçoado, a pessoa deve ser forte, resiliente, sedução do sangue e benevolente ao tirar a vida de um companheiro. Ela não foi benevolente comigo, não. Ela me sacode mesmo. Bom, 12 frascos de sangue. Sem falar que a gente gastou um monte deles pra poder derrotar essa guria. Continuar nossa jornada aqui, né? Não aqui. Aqui. O que me lembra que a gente não foi lá naquela catedral, né? De novo. Pra ver se a porta abriu. Enfim, a gente vai lá depois. Não tinha um inimigo? Vou pegar. E aqui? Se eu bater aqui? Nenhuma resposta. Morreu todo mundo agora. A galera tava enlouquecendo quando a lua apareceu, quando a lua cheia apareceu. Agora que a lua tá vermelha, morreu todo mundo. Acabou o jogo. Não tem mais ninguém pra salvar. Não era isso que eu queria, não. Definitivamente não era isso que eu queria. Droga.
gostei desse negócio não, cara. Sai pra lá. Pô, por que que eu não tenho isso aí? Quero essas magias também, pô. Aliás, eu tenho umas magias top. Se eu vir aqui, eu vou perder vida. Vamos descer por aqui mesmo, como gente normal. Ali. Chegamos na lanterna. Acho que a última vez que a gente jogou eu não... Eu vou retornei, né, daqui. E aí? Parece a cabeça daquele brother lá que ajudou a gente. Uma das magias top que matou o Ron. Quer dizer, eu matei o Ron. Mas ele ajudou. A gente tem esse lugar aqui. Eita, pô.
mano. Tanta coisa acontecendo que eu não tô nem... Não sei nem o que eu tô pensando mais. Tá, o Cthulhu tá soltando magia na escadaria. Aparecendo atrás de mim. A fonte de quem que tá fazendo esses bonecos aparecer do nada. Velho. Cara, quando o jogo buga, você morre por bug do jogo. Jogo maldito. Chinó? Aqui é um chinó. A velha voltou. Você foi. Aqui, esquece. Sedativo. Tem algum. A mão. Cá. Bom, eu vou aproveitar que a gente está aqui na catedral. Vou tentar subir lá naquela... Naquela porta trancada. Gigante aqui, cara.
só morreu, achei. Eu queria que ele caísse. Achei que tinha um teleporte aqui, não tem? Viajei. Se não tem nada aqui pra gente, foi aqui que eu atravessei? Você tá de brincadeira comigo, cara. Essa sombra, mano. Aqui, ó. Mais um cachulho. Inoperável no momento, que droga. Dei todo esse rolê pra nada. Desgraçado, cadê?
Rapaz, eu tô ficando muito louco. Cadê? Não tô achando nem as saídas daqui. Aqui, ó. Aí eles vão ficar reaparecendo. Tem que achar quem que tá tocando o sino. Achei. Não resolveu. Por quê? Ainda continua aparecendo? Dessa vez eles nem dão um eco de sangue. O tal de Menses deve ser impedido. Nós ou nos tornaremos todos feras. Gema de sangue úmido de raio. Ué? Bem de leve o sino. Aliás, pode ser até coisa da minha cabeça. Ixi. É, eu ouvi mesmo. Não abre. Pra que que você quer abrir a porta se tem um baita de um rombo na parede? Uau! Como que eu entro aqui?
Cara, eu não tô vendo de onde que tá vindo esse tiro. Tá ali, ó. Não vai conseguir me acertar, não. Precavido, né? Apesar de que não adianta muita coisa, porque eu abri essa porta aqui. Não ouse olhar para mim. Fiquei com a impressão que tinha um buraco no meio da sala. Não tem? Então vamos adiante. Pede a idosa. Ah. Cuidado aqui então. Tô ouvindo o sino. Mais violento, hein? Naco de pedra de sangue. Louca. Morri. Quase. Lá em cima. Ai, acertou o fogo. Yeah.
tá vendo? Pelo menos eu já peguei o trajeto do raio do Cthulhu. Mais uma tentativa. Vamos lá. Amigão ali, ó. Que roubado. Cadê a mulher do sino? Tô ouvindo o sino, não tô vendo ela. Eu tô preocupado com esse cara aqui, ó. Vai dar merda esse negócio, mas vamos descer. Thank you.
Essa aí é agressiva. Cuidado com o cooperador. Mas se é meu cooperador, por que eu tenho que tomar cuidado? Tem uma lanterna aqui pra acender. É um sino. Rituais assustadores almejam o recém-nascido. Encontre um e silencie seu choro angustiante. Tô vendo choro de neném também. Olha.
Desgraçado! Eu só queria achar os meus ecos de sangue e vazar daí. Agora eu quero matar esse desgraçado. Eu vou matar muito esse maldito. Que isso, cara?
sim.
ver que ele vem agora. Vem, maldito. Esse desgraçado. Vai, gato, vem, dá seu relâmpagozinho, socorro. Loucos labutam secretamente em rituais para chamar a lua, revela segredos. Well, nada aqui pra gente. Consumam.
chefe? Não que eu me importe muito, né? Eu já perdi 70 mil de sangue. Perder 20 agora não vai fazer diferença nenhuma. Saco. Antal, o desertor. Enfim, chegamos aos 50 discernimentos. Para não fazer a besteira de perder 1 milhão de eco de sangue de novo.
Primeiro vamos dar uma melhoradinha nas nossas armas. Guardar, não vou gastar aquilo ali não. Aqui, o que que eu posso comprar? Nada que me interesse aqui, nada. Não, não. Nada. Bem-vindo ao lar. O que... Muito bem, deixe-me. Deus, que você... Beleza, galera. Então... restoquei aqui meus frascos de sangue. Subi um nível. Gastei o que tinha que gastar. Na próxima a gente continua... A partir daquele trecho. Qual que é aquele trecho? É o cemitério da Fera Negra. Então, na próxima jogada a gente continua no cemitério da Fera Negra. Falou e até a próxima.